O ano de 1817 foi um período marcado pela instabilidade política e econômica entre o governo regencial e as províncias. Em Pernambuco, foi deflagrado um dos mais sérios movimentos enfrentados pela coroa portuguesa sediada no Rio de Janeiro, a Revolução de 1817. Reprimida por Dom João VI com rigor e violência, que enviou tropas terrestres e navais para combater os revoltosos que instalaram na província um governo provisório separatista. Em 19 de julho deste mesmo ano, o governador da província de Pernambuco, capitão general Luiz do Rego Barreto, autorizou o início das atividades de um hospital militar, que utilizou inicialmente o pavimento térreo e o primeiro andar do lado norte do convento do Carmo. Quando o governador Luiz Barreto chegou, encontrou que a dificuldade era ocupar um espaço, que nós estamos vendo, né, esse espaço aqui. É um espaço que é o térreo e o primeiro andar. Havia uma certa resistência naturais, essa resistência era natural, não, dos frades e das irmãs de caridade, de perder um espaço. Mas o governador, muito forte, tá certo? Conseguiu sugerir, né, foi uma sugestão praticamente imposta, e que o espaço seria ocupado, tá certo, por um hospital militar. Aqui prestava realmente assistência médica, ambulatorial e hospitalar aos militares. Em 1832, por força de imposição regulamentar, o Hospital Militar de Pernambuco foi transformado em hospital regimental e transferido para um edifício junto à Igreja da Soledade. O maior período foi aqui, próximo da igreja, uma ligação muito forte que os hospitais militares sempre tiveram, justamente com as irmãs, né? As irmãs que são especializadas no ambiente hospitalar. Em 1854, o ministro da Guerra determinou a construção de um edifício para o Hospital Militar da Corte, terreno situado no fundo do aquartelamento da Rua do Hospício. Durante a Segunda Guerra Mundial, o hospital foi elevado à categoria de Hospital Militar de Primeira Classe. Em 8 de julho de 53, passou a ser denominado Hospital Geral do Recife. Em 1989, o comandante da 7ª Região Militar, atendendo estudo e proposta do diretor do hospital à época, Coronel Médico Severino Ramos de Oliveira, autorizou a ocupação das instalações do Quartel-General do Comando da 7ª Região, que fora transferido para os pavilhões do antigo Colégio Militar do Recife. Em 2003, foram construídos os prédios que hoje abrigam a policlínica, o pronto atendimento médico, o setor de radiologia e o setor de fisioterapia. Em 7 de outubro de 2009, a Portaria 729 transforma o Hospital Geral do Recife em Hospital Militar de Área, recebendo a partir de 1º de janeiro de 2010 sua atual denominação. O HMAR possui um centro cirúrgico equipado para realizar cirurgias de pequeno, médio e grande porte. No setor de urgência, há um pronto atendimento médico odontológico 24 horas, proporcionando maior agilidade na assistência à família militar. O setor de radiologia é dotado de modernos equipamentos de imagens de última geração. A seção de fisioterapia é munida de uma estrutura capacitada para a plena recuperação dos pacientes. A odontoclínica militar do HMAR trabalha com os melhores equipamentos disponíveis no mercado, proporcionando assim qualidade e tecnologia na assistência do nosso usuário. O laboratório de análises clínicas está capacitado para realizar os mais diversos exames com sofisticados equipamentos, proporcionando agilidade no diagnóstico médico. Ciente da importância do tratamento integral holístico na atualidade, o HMAR criou o Núcleo de Estudos em Terapias Integradas, o NET, que foi o pioneiro em aplicar no âmbito do Exército Brasileiro a acupuntura e técnicas de medicina complementar, bem como atuar no ensino e na pesquisa. Recentemente foi implantado o Serviço de Assistência Domiciliar. O SAD é oferecido prioritariamente a pacientes acamados, idosos, portadores de doenças crônicas que preenchem os critérios estabelecidos pela legislação em vigor. Há 200 anos, o HMAR vem se destacando na busca pela assistência de qualidade aos usuários do FUSEX e seus dependentes, aliando tecnologia à humanização. É o braço forte na gestão hospitalar e a mão amiga na excelência do atendimento à família militar.